Boas malta do aço, bem-vindos a mais um vídeo. Ó, oh, acabou de chegar mais uma caixinha para o nosso Punto GT. Parece uma guitarra, mas não, vocês sabem que não é uma guitarra, que já viram pela capa. Acabou de chegar o grelhador para o Punto GT. Sai daqui, vem bem protegido. Aqui mais um esferovite. Deixa-me tirar o gajo daqui dentro. E agora vocês vão para aqui, caixinhas. Olhem só aqui o nosso intercooler. Ele é 700x140. É da... Deixa-me tirar daqui. É da ST Performance. Eu vou tirar daqui. É da ST Performance. Olhem só esta qualidade. Impecável. Foi mais um envio da Autoparts Logística. Que eles querem mesmo o GT a dar gás, hein? Eles querem mesmo o GT a dar gás. Olhem só para este espetáculo. Vai ser um IC, como estão a reparar, frontal. O de origem também já é frontal, não é? É ali um bocadinho de, no lado do condutor. Quem está no condutor é ali do lado esquerdo. Mas é mais pequenino e está ali ligeiramente tapado pelo para-choques. E como tal, este vai ficar mesmo à frente. É maior, vai ter maior refrigeração e o nosso turbo vai dar boost mais à vontade. Ar fresco, mais potência, mais diversão, melhores vídeos. Ah, malta, espero que tenham curtido aqui deste unboxing rápido. Foi mais uma pecinha para o nosso Punto GT. Pá, eu acho que o carro vai ficar muito porreiro. Materialzinho de qualidade, um restauro à maneira. E eu acho que o carro vai ficar muito porreiro. Na descrição vai estar o link da Autoparts, que é um dos patrocinadores do nosso canal, um dos principais patrocinadores do canal, do Punto GT, do projeto Punto GT. Vou deixar o link na descrição. Vocês façam agora a vossa parte. Ir lá ao site, pôr a vossa matrícula, ver o que é que vocês precisam, pedir de um dia para o outro, está em casa, dois no máximo, três na loucura, tenham lá as peças. Consultem os preços, peçam-me entregar na vossa casa ou no vosso trabalho, é uma maneira prática de termos as nossas peças. Malta, ainda vai estar nas minhas redes sociais, o Facebook, o Instagram, as plataformas de apoio Patreon e PayPal, caso queiram ajudar. E é isto. Agora aguardem por novos vídeos, que o GT está-se quase a vestir. Malta, grande abraço e garras!